Na tarde desta segunda-feira, dia 18 de abril, o novo presidente da ANPLAC, senhor Elton Ramos, e o tesoureiro Edivaldo Dantas, que foi reconduzido ao cargo, estiveram no Sicredi de Juara, onde a associação mantém as suas contas correntes para efetuar alguns pagamentos que, inclusive, já estavam atrasados devido às questões burocráticas, como registro da ata de eleição e posse da nova diretoria no cartório de registro civil de Juara. Depois de tudo resolvido, os pagamentos foram efetuados e daqui para frente tudo vai continuar dentro da normalidade. Nós conversamos com os diretores, novos diretores agora, que falam sobre os desafios que têm pela frente. Seu Edivaldo, por que houve essa mudança de diretoria? É porque o antigo presidente já tinha sido reeleito, então não tinha como ele se eleger de novo. Era dois mandatos, tinha que trocar o presidente. E aí, sobrou para o senhor? A gente sempre tivemos junto ali na associação, com o leitinho da gente, né? E tinha que também assumir um pouco de obrigação. E aí convocaram eu, e aí eu peguei, assumi. Tá, e o desafio maior agora é essa questão da estrada, né? É um desafio grande, mas a gente tem que ajudar todo mundo, né? Todo mundo está empenhado nisso daí, né? Você vê a quantidade de colaborador que está tendo, coisa que talvez nessa região aqui no município ninguém tinha visto isso, nem municípios vizinhos, né? E todo mundo empenhado, e a gente tem que se empenhar e correr junto, né? E fazer com que aconteça. Trocou um bom companheiro, né? O seu Zito, outro Sim, bom companheiro. estamos na luta aí, vamos trabalhar junto, né? Tudo dê certo, se Deus quiser, e vai dar certo. O rapaz é gente boa, estamos já faz tempo que faz parte da diretoria. Já era meu vice, né? Já era vice-tesoureiro, agora sendo Presidente. presidente. Só trocaram de função, mas sucesso aí. A expectativa é que todo mundo continue ainda colaborando, né, Elton? Porque vem aí uma outra etapa que é a estrada de Juruena, né? A beira-rio, né? Sim, se Deus quiser. Se Deus quiser, vamos fazer por onde as coisas acontecer. E hoje foi dia, então, de realizar os primeiros pagamentos, né? Alguns que até já estavam atrasados, mas não foi por culpa da associação, né? Esse atraso, ele aconteceu por causa da troca na diretoria, né? Então tem as burocracias que existem. A gente fez por onde correr atrás e fazer acontecer e pagar ligeiro, mas fazer o quê? Não é a gente que a gente não é dono de tudo e não faz tudo na hora que quer, né? Tem que esperar as pessoas que estão competitivas a isso, né? Então, com o devido tempo, graças a Deus, foi pago. E a gente pede desculpa para quem estava nessa expectativa de receber e tudo. E vamos fazer para o ano não acontecer de novo. Só agora no No próximo mandato. próximo mandato. Obrigado. Obrigado Valeu, a você. de nada, obrigado.